sei se essa é a palavra que o teu coração queria ouvir nessa noite. Mas de uma coisa eu sei. Você está junto comigo. Paulo estava passando essa mensagem para a igreja. Porque é uma igreja que na bonança está junto. Na tempestade está fora. Ganha oportunidade e está junto. Não ganha oportunidade, eu não quero mais servir a Jesus. Na escola não está junto. Aqui dentro está junto. Que negócio é esse? Sabe o que me chama mais atenção? É que como eu vou diferenciar de quem está junto ou não está? Simplesmente, quem está junto, ele não finge. Quem está junto, ele tem tempo com Deus. Glória do irmão, eu vou continuar. Quem está junto, ele não finge. Quem está junto, ele tem tempo com Deus. Sabe o que está acontecendo? É que a tecnologia está tomando conta dos nossos jovens e adolescentes. E o tempo com Deus está se passando. Não tem mais intimidade com Deus. Não pega mais as escrituras para ler. Não pega mais a palavra para ler. Não ensaia mais o louvor para cantar sino no tempo. Não ensaia mais. Está totalmente fora dos princípios da vontade de Deus. Mas a pergunta nessa noite é: você vai ficar em cima do muro ou você vai descer desse muro? A Bíblia vai dizer que Zaqueu, ele subiu em cima da figueira. E aí, pregador, ele viu Jesus. Mas para Jesus entrar na vida dele, ele teve que fazer o quê? Teve que descer da figueira. Zaqueu teve que descer da figueira. Aí Jesus entrou dentro da casa de Zaqueu e fez a diferença. A partir daquele momento, Zaqueu estava junto com Cristo. Sabe o que está acontecendo? É que a nossa geração está deixando de adorar a Deus para adorar o Deus de Baal. E eu te faço a pergunta: está valendo a pena? O tempo está se passando. Os tempos estão se findando.